DJ Rosendon. Letícia, né? Primeiro período de história. Olha o rapaziada que tá chegando agora. Pra quem não sabe, meu nome é Xandão. Não. Vai colocar uma porra. Rec-chec. Cabelos, unhas e solidão, né, minha filha? Chega com uma mania. A boca tá uma delícia, gostoso. E ó, o bagui, o bagos, alcelora. Isso dá na casa. Vem pra chumbar, vai dar olho. Choro de pneu queimado. A mura dobrado. O G9 foi torrado. Eu quero proteção do fica de quatro, nós bota assim. Fica de quatro, nós bota assim. Take it, brother.